Doutora, bom dia. Tudo bem com a senhora? Bom dia, Vanessa. Tudo bem com você? Tudo ótimo. Doutora, para começar, eu queria que a senhora falasse um pouquinho para a gente. A gente está vivendo aí nessa questão da quarentena, que ontem acabou sendo ampliada aí por mais 15 dias, né, pelo governador do estado, João Dória. E uma das grandes dificuldades nesse momento é lidar com a ansiedade dentro de casa, né? Muitos trabalhando em home office, outros tendo que adaptar aí a rotina, né, de ter que sair para fazer as coisas de casa porque tem pais mais idosos. Então, como lidar neste momento com essa ansiedade, que a gente está passando devido a esse novo cenário da nossas vidas, né, nesse momento? Eu acredito que todo mundo está tendo esse medo, né, esse receio, essa preocupação, e até já vinha de uma correria muito grande, uma aceleração, as pessoas todas com a mente muito acelerada, e o fator que cria muita ansiedade é essa antecipação das coisas do futuro. Então, quando a pessoa começa a pensar nas possibilidades negativas que essa crise possa trazer, é muito natural que a emoção que venha como consequência desse tipo de pensamento seja ansiedade. Então, agora é muito importante que as pessoas tenham a sua rotina no dia a dia, elaborem uma rotina, porque quando ela coloca o foco em alguma coisa, coloca a mente, coloca a atenção em algo que ela tem que raciocinar, pensar, a ansiedade diminui. Quando a mente fica muito livre, ela acaba muitas vezes por ouvir muitas notícias, por ficar pensando no futuro, de antecipar coisas negativas. E essas coisas negativas aumentam essa sensação de ansiedade. Sim, a senhora falou Então. dessa questão da rotina, né? Como que a pessoa pode aí criar hábitos? Quais os conselhos que a senhora poderia dar para quem está nos acompanhando neste momento de como ela faz para criar essa agenda de rotinas e não deixar esse excesso de informações que tem pelas redes sociais, vem pelo WhatsApp, acaba vindo pela televisão quando liga que os jornais ampliaram, né, a cobertura nessa questão? Como ela não se deixar envolver, né, nessa situação e criar essa rotina e ser fiel a essa rotina que ela estiver criando? Eu acho que uma das coisas importantes é você ter uma rotina até para ouvir notícias. Porque quando você já acorda de manhã, já abre seu Facebook, já abre seu Instagram ou liga a televisão, automaticamente você é invadido com uma série de notícias, porque só tem isso hoje na TV, no seu Facebook, as notícias são essas. E de uma certa maneira, isso já vai elevar o seu nível de ansiedade e você já vai muitas vezes ficar o dia todo preocupado, ansioso, sem conseguir fazer a sua rotina. Por isso que eu aconselho que logo de manhã você não abra essas notícias. Coloque um horário do seu dia. Eu acho que todos nós temos que estar antenados, temos que ouvir as notícias, mas não podemos passar o dia todo ansioso sem conseguir fazer nada porque você está preocupado com o seu futuro. Então, eu acho que você tem que se preocupar na medida certa com o seu futuro, mas você também tem que viver o presente. Então, quando você já logo cedo já se coloca para abrir qualquer coisa sem uma restrição, você está abrindo a sua mente para já passar o dia todo ansioso. Então, eu sugiro que você tenha um horário específico durante o seu dia em que você ouve as notícias de um órgão que você acredita que seja bom, mas não fique, divagando o dia inteiro ou passeando o dia inteiro por notícias de Facebook e Instagram. Segundo, coloque o foco em alguma atividade que você use raciocínio. Então, seja cuidar dos filhos, ajudar os filhos nas tarefas escolares, ou seja, você mesmo fazer um trabalho, ou uma leitura, ou uma pesquisa, estudar, se você não tem home office para fazer. Então, tudo isso vai te ajudar a focar, tirar a mente de uma mente divagante, que pode entrar só em coisas ruins, para um foco mais racional, onde você vai ter emoções coerentes com aquilo que você está estudando, lendo ou ouvindo. A senhora falou que a gente vinha numa mente muito acelerada e de repente a gente entra nesse momento de mudança de rotina, né? Assim, total. Algumas pessoas não estão realmente saindo de casa.
quando a ansiedade bater, que às vezes a gente, por mais que tente se acalmar, se controlar, às vezes essa ansiedade acaba vindo. O que fazer, né? O que, que a senhora recomenda para dar aquela... Tá, e você já está falando de uma crise de ansiedade. Isso. Quando a ansiedade já se aparece com sintomas físicos, por Isso. exemplo, de taquicardia, ou então de uma tontura, uma sensação de aperto no peito. Então, quando isso acontecer, a primeira coisa, você tem que aprender a acalmar o seu próprio cérebro, acalmar, porque o seu cérebro, devido aos pensamentos que você está tendo ou aquilo que você está ouvindo, ele interpreta que você está com uma arma apontada na cabeça, que a qualquer hora você vai morrer. Por isso que vem esses sintomas de coração acelerado, de uma mente zonza e tudo isso. Então, é importante você aprender a acalmar o seu próprio cérebro. Como é que você faz isso? Primeiro ponto, a respiração. Porque o cérebro, ele está o tempo todo lendo as suas reações corporais. É função do cérebro fazer isso. Quando você não percebe, mas quando você está pensando de forma negativa, de um perigo ou de um risco, mesmo que imaginário, futuro, você não percebe, mas o seu coração acelera, você muda o ritmo da sua respiração. E quando o cérebro lê isso, ele entende que você está numa situação de perigo. Ele não faz distinção entre perigo real e perigo imaginário. Então, ele já acha que você já está nessa situação super perigosa. Então, primeiro ponto, você dizer lá dentro, calma, que eu não é um caso de vida ou morte. Eu não estou no hospital já para morrer, não está nada, isso não está acontecendo. Eu estou pensando nessa possibilidade, mas não está acontecendo. Aí o seu cérebro já rebaixa esse nível de ansiedade. E você também conversar com você mesmo como você conversaria com um filho que está com medo de um monstro que ele acha que vai aparecer, o coração dele já está batendo, já está chorando. Você vai acalmar, então você precisa acalmar o seu próprio cérebro. Dizer, sim, eu tenho colocado muitos pensamentos negativos, mas não está acontecendo isso comigo. É a minha ansiedade, eu projetando o futuro e um medo de que eu possa ficar doente ou de que eu possa passar por necessidade. Segundo ponto, é a respiração. Você vai focar na sua respiração e fazer uma respiração um pouco mais profunda e mais lenta, porque quando você faz essa respiração, o cérebro entende que você não está em perigo, que você está numa situação calma. E como é que se faz essa respiração? Porque quando você está ansioso ou numa crise de ansiedade, você não consegue respirar direito. Por isso é importante você inspirar pelo nariz, parar, nem inspirar, nem expirar por alguns segundos e depois soltar pela boca, expirar devagar. Então, um, dois, três, inspirando pelo nariz, um, dois, três, parado, sem inspirar, nem expirar e seis, soltando. Quando você começa a fazer esse tipo de respiração, o cérebro lê. Nossa, ela tá calma, não tá, ela não está na guerra, ela não está com uma arma apontada. Aí o nível de ansiedade baixa e você começa de novo a poder raciocinar. Doutora? Porque quando... Oi? Não, pode terminar seu raciocínio, eu tenho uma pergunta para fazer, mas pode terminar Porque o raciocínio. Porque quando você está numa crise, você está num sequestro emocional. A emoção sequestrou você e você não está podendo raciocinar. Então, quando você faz essa respiração e consegue falar lá dentro, calma que está tudo bem, você volta a poder raciocinar. Tá certo. Doutora Adriana, que está falando aqui, isso que a senhora está falando é muito interessante. Eu tenho crise de ansiedade. Tudo bem que a minha prática, minha prática religiosa me ajuda muito nisso. Eu pratico muito a meditação, mas e essa meditação, isso que a senhora falou da respiração, a gente faz muita meditação que se chama Anasanapati, né, que é baseada na respiração, na contagem da respiração, você focar a sua atenção na respiração. Isso ajuda, né, e muito. Mas eu, por exemplo, de um tempo para cá, eu tenho tido muito mais crises de ansiedade do que antes, por conta de uma série de coisas que nós estamos vivendo, tanto no geral, como coisas particulares, pessoal também. Quando essa
crise vem, eu acho que umas 3, 4 semanas atrás, eu tive uma crise grande de ansiedade. Quando a minha crise de ansiedade bate de uma forma muito forte, eu posso tentar meditar, eu posso tentar respirar, eu posso tentar focar a minha atenção na respiração, mas não adianta, porque ela vem numa intensidade muito grande. Por mais que a gente tente, a gente acaba não conseguindo ter esse controle. Aí eu vou, por exemplo, eu vou tomar banho gelado, vou tentar fazer alguma outra coisa para ver se eu consigo voltar no meu normal. E o meu corpo reage, né? Então eu começo, meu coração dispara, eu começo a suar frio, meu corpo começa a tremer, enfim, começo a sentir diversos sintomas. Então, mesmo a gente sabendo essas dicas que a senhora passou agora da respiração, né, para quem consegue fazer meditação ou para quem faz yoga, tudo mais, mas se de repente ela entra numa crise dessa, que por mais que ela tente todos esses, tudo aquilo que ela aprendeu, né, na teoria, e ela começa a tentar na prática, se eu for falar aqui, eu tenho 14 anos de budismo, e mesmo assim, em alguns momentos eu não consigo colocar em prática os meus 14 anos de teoria, né? Porque fala mais alto do que eu até. Como que, nesse último caso, o que, que a pessoa tem que fazer? Quando ela tenta de tudo, mas mesmo assim ela não consegue voltar? Tá. Ou... Aí eu não diria que tentou de tudo ainda, porque é lógico que o cérebro ele entende 3 linguagens. Ele entende a linguagem química. Por isso que quando a crise é muito forte, você necessita buscar uma ajuda medicamentosa. Certo. Mas o remédio, ele rebaixa essa sensação. Agora, o cérebro entende a linguagem também do pensamento, quando você fala com você mesmo. Sim, claro. E, na verdade, quando a pessoa tem uma crise de pânico, que o que você já está me relatando já parece ser uma crise de pânico, a pessoa ela tem que aprender a não ter medo do medo, porque na verdade a crise do pânico, a pessoa já tem medo dessas sensações que ela tem por achar que isso nunca vai passar na vida dela, ou que por causa dessa sensação ela pode até chegar a morrer. É o pensamento de quem tem a crise, porque são sensações muito ruins, eu diria, sensações meio até de morte. No meio não, quando completo, ele, né, entende que isso vai passar, que isso não vai, que simplesmente isso é o excesso de pensamento negativo, que você, de uma certa maneira, vem programando o seu cérebro para reagir dessa maneira, e que se você aceitar que essa onda vai vir, mas vai passar, e que você não vai morrer disso, que você pode ser curado disso, começa a rebaixar. E outra, aí precisa trabalhar com os seus medos, com o que está causando, com a raiz que está causando isso. Então, eu rapidamente vou falar para você. Eu passei por câncer, claro, de mama em 2007. E eu já tinha passado anteriormente por um transtorno de ansiedade, por uma crise de pânico. Então, o que, que eu aprendi nessa hora? Aprendi que eu precisava combater aqueles pensamentos, falar com aqueles pensamentos que mais me aterrorizavam. E eu tive que primeiro aprender a perceber quais eram eles. E segundo, conversar com eles. Então, quando eu tive o câncer, vinha um pensamento na minha mente: se você morrer? E se você morrer? E parecia que se eu não conversasse com esse pensamento, eu ia ter essa crise toda. Aí eu conversava com esse pensamento: tá, se eu morrer, senta aí, vamos conversar. Se eu morrer, acontecer isso, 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 eu acredito nisso, acredito naquilo. Então, tá, acabava esse pensamento. Aí vinha um outro: e se você sofrer? Sofrer, você não aguenta, você é fraca, você é isso, você é aquilo. E eu conversava com esse pensamento, tá? Eu sou fraca mesmo, mas aquela pessoa sofreu e suportou. Aquela outra sofreu e suportou também. Eu não sou melhor do que ninguém, mas não sou pior. E eu tenho uma fé muito grande em Deus. Então, se eu passar por isso, eu creio que Deus vai estar comigo e eu vou aguentar. Então, isso rebaixava na hora aquela tendência a ter a crise que você está falando que você tem, entende? Legal, mas bacana. É um trabalho que a gente precisa fazer até de perceber o que, que eu penso e qual é o meu medo maior, que ele está, de uma certa maneira, expressando na sua mente através de algum pensamento. Ou é o medo de falir, ou é o medo de fracassar, ou é o medo de faltar alguma coisa para você, ou é o medo de sofrer, ou é o medo de ser abandonado, ou é o medo de ser rejeitado. E nós precisamos conversar com esses pensamentos. E às vezes você não tem respostas totais, mas você conversando, dialogando, você diminui essa sensação de pânico.
Tá certo, para mim foi esclarecedor. Foi, de todas essas questões que a senhora falou do porquê do medo, eu já me identifiquei em duas. E eu, trabalho há muitos anos na clínica e eu já trabalhei muito. Uma das especialidades minhas são os transtornos de ansiedade e principalmente transtorno de pânico. Eu já tive pacientes que com uma sessão, entendendo como funciona a mente, entendendo o poder dos pensamentos dele, ele disse, eu não sei o que aconteceu, virou a chave e acabou as crises de pânico. Então, nós temos que entender que a mente e o pensamento é muito importante. Você não percebe como que você está programando a sua mente com os pensamentos. E quando você conversa com esses pensamentos e não foge deles, porque fugir, eles vão aumentando dentro de você. Você tem que sentar e conversar. Tá, se eu ficar sem emprego. Ai, meu Deus, se eu ficar sem emprego. Se eu ficar sem emprego, qual a pior coisa que vai acontecer? A pior coisa é que eu vou perder o dinheiro, eu não vou, não sei como dar alimento para minha família, tá? Você tá com saúde? Eu tô. Então, eu tô com saúde, eu vou correr atrás de qualquer coisa. E eu acredito que nada vai faltar. Você já na sua história de vida toda, mesmo quando teve desempregado, passou fome. Às vezes você tem que falar isso com você. Não, nunca passei fome. Então, por que agora você está achando que vai passar fome? Então, nós temos que conversar com isso e não fugir. Ai, é mesmo, meu Deus, se eu perder o emprego, eu estou perdido. Até pronto, crise de pânico, entende? É. Agora, Gustavo? Converse. Converse com seus pensamentos e se você não consegue conversar sozinho, busque ajuda para alguém mediar essa conversa e te ajudar. Né? Muito bom. Vou seguir alguns conselhos da senhora, doutora. É, foi um ótimo até aqui, muito bom mesmo. Doutora, nesse período de quarentena, tem aumentado a procura aí pelos seus serviços, até das pessoas com essa dificuldade, crise de pânico, crise de ansiedade? Como que está sendo a procura pelos seus serviços nesse com momento? Certeza tem aumentado isso na sociedade. Eu, graças a Deus... Tudo, eu já não tenho vaga, meus horários são completos e nenhum dos meus pacientes parou de fazer sessão, porque eu já tinha muitos pacientes, inclusive de fora, eu tenho pacientes dos Estados Unidos, de outros lugares distantes da onde é a minha clínica, e muitos já faziam essa terapia à distância, e eu não tenho, então, para dizer para você como que eu estou sentindo isso, se está aumentando. Mas ontem mesmo já recebi um pedido de urgência que eu resolvi atender, que é uma menina de 17 anos que estava com tendência suicida. Então, eu resolvi abrir um lugar na minha agenda para atender, porque eu vi que era um caso muito urgente. Mas, com certeza, isso tem aumentado e as pessoas agora vão, após crise, eu acho que vai haver um aumento. E eu não acho que é só por causa dessa crise, não. É por causa da forma como o ser humano tem vivido. Ele tem, sem perceber, acelerado demais a mente. E tanto que o Brasil, antes dessa crise, já é o número um em ansiedade do mundo. Pós-crise, então, nós estamos já nesse ranking. Então, eu já trabalho muito com preventivo, por isso que eu tenho cursos para crianças em escola, para ajudar as crianças a aprender essas ferramentas que eu estou ensinando para vocês. Como a gente funciona e como a gente lida, da onde vem a emoção, como é que a gente pode intervir na emoção, como a gente pode, de uma certa maneira, regular a emoção. A minha empresa é a Brain Academy e nós temos aí oferta de cursos para criança da educação infantil até o Fundamental 2. Então, para trabalhar já isso de forma preventiva. Eu acho que a humanidade vai ter que entender que saúde mental tem muito a ver com qualidade de vida e com a saúde física, porque quem não tem saúde mental acarreta uma série de doenças físicas também, e muitas vezes a doença física, por medo, acarreta doença mental. Então, é tudo muito integrado e agora está chegando a hora da gente trabalhar isso de uma forma mais séria, mais preventiva, para ajudar as pessoas a não entrarem nesse tipo de crise, e senão, daqui a pouco... A maioria vai estar aí passando por crises de ansiedade ou depressão. Tá certo.
Bom, mais alguma pergunta, Vanessa, Gustavo? Não, doutora, queremos agradecer demais a sua participação, doutora Regina Sugihara, Sugihara, aqui no nosso programa, no Giro da Manhã. Muito obrigado mesmo, espero que possamos voltar em outros momentos para tirar mais dúvidas e ter muito mais esclarecimentos por parte da doutora. E muito obrigado por ter tirado um tempo também aí na sua agenda para nos atender. Eu estou à disposição aí para vocês, no momento que precisarem, tá? É, só dar um alô aí, que vai ser um prazer participar com vocês e esclarecer algumas coisas que possa ajudar quem está passando por problemas de emocionais, de ansiedade, depressão ou qualquer outro tipo. Tá bom. Obrigado, doutora. Muito obrigado. Muito obrigado. Um bom dia. Muito obrigado. Obrigada. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia.